tudo bem? É que com vocês é 2002 e com vocês é mais uma stream. Ora bem, malta, hoje basicamente vamos mostrar um vídeo sobre um som que é um bocado diferente, que é sobre um som de rap do Brasil, basicamente os vídeos do Desi é quase tudo rap ou etc, músicas etc, do género. Yeah. O som basicamente é do rapper que é o 90, vocês já ouviram falar, e César MC, já fiz um vídeo sobre ele, e do Dudu, que é um rapper também que eu gosto muito, que é do rapper do Brasil. Yeah, o som basicamente chama-se Os Temores, é do canal Pineapple Storm TV, mas basicamente o vídeo vai ser este, portanto não se esqueçam de subscrever o canal, dar like, que isso sim é muito ajudar o canal. E também não se esqueçam também de ativar o sininho para não perder nada do que se passa aqui no canal. E também basicamente dão like, isso é muito importante. E também nos comentários eu darei a minha opinião, vocês comentários nos comentários. Mas é isso, malta. Siga para o vídeo, siga. Siga. Mas malta, siga o vídeo, espero que curtem. Espero que curtem mais. É 90. Olha que voltou de novo, isso no nervoso, alma indignada. Faço não entendi nada. Uma coisa louca, essa própria nos cria. Ei, mulher, denuncia, a te bate no dia. Meus irmãos morreram, não quero nada. Meus irmãos batalham e se pediram a morte. A sorte aqui, fugir no dia. Toda revolução carece de sentido do futuro, se encontra no sabia. Parasita não se cria, quando a gente agora. Esperança faz melodia, a gente nunca brinca. Esse sorriso é pra disfarçar. Vivemos pra trabalhar, isso onde eu passo grave vai trincar. Fazemos terra e pedra. Respeito não é fome, nós fugindo do PCP. Demorou pra perceber. Top o bicho, só sai da cama. O tempo não espera quem espera o tempo. Tudo é questão de aproveitar o momento. Eles não têm que falar de mim. Ok. Eles não têm que falar de mim. Ok. MC, pela chama que na paga com a lírica pesada tipo um javali, com aquela fome de vitória. Foca que a cena tá chata, que igual imã de armas, sou cebolinha. Eles falam de arma e eu falo de alma, assim, pra balas vazias, enquanto essas balas perfuram em vídeo. É esse que não sabe o que fala, rime no multi, silêncio. Querem minha renda, mas nem Ok. estamos aqui não entenda. Cresce jogando na desgraça, levou pra cima de puta. Tipo, Neymar. Ok. Tá escrevendo poesia no fundo do poço. Escolher seguir meu sonho foi uma bomba, mas eu largo essa aqui agora no pescoço. Ok. Está fixe. Mas malta, espero que tenham curtido o vídeo. Basicamente foi um vídeo pequeno. Este vídeo também, para casa é bem da pequena, é para aí 2 minutos e tal deste vídeo. O que eu achei do vídeo basicamente foi por acaso o vídeo até foi fixe. A música está muito bem organizada. A música também basicamente tem uma batida boa. Os rappers por acaso até cantaram bem. E a voz deles por acaso está com um bem autotune. Ali, o primeiro rapper, no 90, por acaso a voz está com um bem autotune e está muito mais do que a do Dudu e do que a do César MC. O Dudu também está um bocado com autotune, aquela parte que ele cantou no meio. O que eu achei do vídeo basicamente foi isso. Mas espero que tenham curtido o vídeo, malta. O vídeo foi pequeno, eu sei, mas pronto. Poderei fazer mais vídeos maiores, como vocês queiram, como vocês pedem. Nos comentários, se pedirem, eu posso fazer maiores o vídeo. Com o qual eu posso fazer vídeos maiores se pudesse, conseguir. Mas vídeos foi esse, malta. Espero que tenham curtido o vídeo. Não se esqueçam também de partilhar este vídeo para os vossos amigos. Comentem se vocês quiserem, eu também irei comentar.
o que gostaram do vídeo. Não se esqueçam também de pôr like e subscrever o canal para chegarmos aos 10 subscritores. Vamos tentar alcançar essa meta, chegar aos 10 subscritores. Porque sem a vossa ajuda eu não consigo fazer isso. Mas já, o vídeo hoje foi esse, malta. Espero que tenham curtido o vídeo. O meu nome é 10 de 2002 e vemos no próximo vídeo. E malta, fui, tamo junto.